por esse momento maravilhoso de abertura de portos e oceanias. Obrigado, então vamos então ao primeiro. Aqui, capitão. Opa. Não... Vamos mais uma vez, que não. O navio é bom, né, cara? É tomar forte. Mais distância. Garraba não tinha líquido não quer, dentro. Talvez. Hein? Ah, talvez cara, seja uma opção. É. Não está. Olha, ele quebrou o casco. Quer dizer, foi uma coisa de uma violência. Não precisava, era só uma... O navio vai fundo. Tem tampa com o martelo. Mas já quebrou o casco.